É assim sim, vai logo. A senhora tá sendo agora que a senhora é dona da mansão. Vai logo, vai logo. Ah. Não conversa, não. Ô, Val! Vem aqui, pobre não se mistura com filho de rico, não. Eita, coisa linda! Como é que fala que você vai botar coceira em ninguém, rapaz? E quando me vejo passar no seu pensamento? Tá com fome, ó? Tá. Mas tá. Tem que aproveitar, viu? Que o dia é hoje. Fica aí. Aproveitar. Bora. Vem aqui, ó. Venha. Brincar não. Não é brincar não, porque ninguém quer você misturado com ninguém. Você tem que merendar aqui, ó, botar pra lá, cá. Comer tudo que tá aí dentro. Comer tudo que tá aí dentro. Mesmo que a barriga não aguente, você vai comer. Tome, meu amor. Coisa linda. Cozinha? Quem veio você? O menino tá com fome. Ele é seu filho. Dona Helena, eu já recebi meu ordenado. Com a merenda pro seu filho, quem compra é você, não é o patrão. Tô sem dinheiro, Dona Helena. Vamos lá pra esse quarto, bora. Oi, Drica. Oi, eu vim brincar com o Júnior. E por que não brincar com o Val? É porque minha mãe falou que vai a trombadinha. Um dia desse eu fui lá, ajudei sua mãe passar a roupa. Fiquei lá dando a maior força a ela. Júnior saiu, viu? Júnior tá aqui não. Bolei com meu filho desse jeito. O menino já não tem direito a nada. Diga que já não me quer. Dona Jaqueline quer falar com você. Já botou pilha, não foi? O que foi que eu lhe falei? Eu não quero seu filho brincando com o meu. Eu não já lhe avisei? Já avisou. Bote em um orfanato, bote onde você quiser. Tá. Você só está trabalhando aqui, tá meu marido. Senão você não está mais, você vai perder o emprego. Eu estou lhe avisando. Perder emprego não, dona Jaque. Eu estou lhe avisando. Eu te peço, eu te imploro. Meu emprego, eu preciso desse emprego, dona Jaque. Pelo amor de Deus. Coloque ele em qualquer outro lugar, menos aqui. Por Nossa Senhora. Estamos resolvidos. Te peço. Estamos resolvidos. Tá de boa, tá resolvida. Bota pra fora, bota pra fora. Você quer botar pilha? Essa coroqueta desgraçada. Eu vou me vingar! Vou botar pra lascar! É muito desgraçada! Esta noite eu me vingo! Com fé de meia fã! Vou botar pra lascar! Não aguento mais sofrer! Não aguento mais não! Tem uma empregadinha aqui que tem que ficar de olho nela. Me chama a Concinha, que é muito folgada. Tem um garotinho que ela deixa muito com o filho do patrão. O filho do patrão é o branquinho. Então esse você pode bajular, pode agradar, fazer o que você. Agora o dela, se você quiser bater, faz o que quiser. Aqui em São Paulo você acorda é cedo, 4:30 da manhã. Alô? Oi, Consa. Oi, Mal. Tá bem? Tô, minha filha, tô. Botaram uma governanta aqui que tá me desgraçando. Você acredita, novina, que a mulher me deu um tapa 4:30 da manhã na minha bunda? Você topa voltar a roubar a criança? Não, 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 não. Roubar a criança? Vixe, Nossa Senhora, eu não queria mais roubar a criança. Eu passei final de ano presa. É 20 mil. 20 mil? Você vai arrumar esse dinheiro aonde? Ou de colo, ou eu não aceito. A menina coisinha linda. Você vai arrumar. Salvador é longe, você me dá o dinheiro da passagem. Não se preocupe com isso. Vou entrar nessa. Pego os 5 mil, jogo na mão do advogado. E fico com 15 pra mim, que eu tenho que dar um futuro aval. Vou estar sofrendo. Tenho que roubar merenda. Até o brinquedo dos meninos tem que pegar escondido pra dar pra vó brincar. Isso é vida de ninguém, rapaz. Oh.
tá pagando uma desgraçada. Mas eu vou vencer. Ai, vou não vencer, diga. Vou me juntar com você. Vou. Bora marcar aí em Salvador que eu vou levar os meninos. Agora de madrugada, na calada da noite, eu pego. Olha, pegue logo de manhã. Na calada da noite, não. Entendeu? Pode complicar, pode alguém ver. Tá bom. Pare pra pensar nós duas juntas. Não tem pra ninguém. É Concinha e Malvina, minha filha. Você sabe quem te bota pra lascar, né? Se fala assim. Temos quantos anos juntos, trabalhando nessa parada? Eu tô contando com você, velha. Tá bom. Estamos combinados. Tá. A gente se fala. Tchau, tchau. Tchau. Tomara que aquela velha não me faça nada de errado. Viva a liberdade! Essa mansão é minha, essa piscina é minha. Você bota pra lascar. Aqui, Helena, ai, pra você, perua descarada, baba-ovo do barão. Tiriu, tira, tiriu, tira, Zequinho Marcelo. É que eu também vou embora. Ela olhou da intensa, aqui não me vá, sim, sim, sim. Aquelas maravilhosas, olha o que de pinte. Ai, obrigado, minha mãe manjá. Até na piscina a senhora me socorre, a senhora é beleza. Ai, Glória. Olha, dona Jaqueline, quem chegou pra almoçar com a senhora? Sua amiga. Oh, que bom que você veio. Minha linda, essa sua sobrinha? É. Pô, que coisa mais linda, princesa. Por que tá chorando? Bote ela pra brincar comigo. Vai, meu amor, brincar. Leva o nenenzinho lá, lá no fundo. Já. Olha, eu vou jantar com a minha amiga. Você olha as crianças, preste atenção. Tá de conchinha. Tá certo. Tome conta, principalmente da sobrinha dela. Tá bom. Viu que eles estão brincando? Preste atenção. Eu tomo conta, sim. Vão, podem ir se preocupadas, viu? Tchau. Oi. Oi, Helena. É o quê, Francisco? Oi. Oi. Oi, Helena, tô com a dor aqui nas trompas. Tá. Oi. Dá tudo aqui, Helena, e responde aqui nas costas. Sim. Heleninha, aquele remédio, minha filha, que você tem aí pra dor. Me dá um aí, Heleninha. Não é que você mereça, não, mas oi, eu vou lhe dar assim mesmo, viu? Ô, Leninha, Leninha, vai se lascar, Leninha! Eu também tava na sala. Caiu na sala? Será que a gente vai? Tudo aberto, as portas, tô achando estranho. Tá tudo aberto. Cadê a Helena? Que coxinha? Cadê a coxinha? Olha lá. Coxinha? Helena? Ai, meu Deus! Uma aguinha aqui, uma aguinha. Dá um pouquinho de água aqui, vai se acalmar. Se acalma, minha amiga. Cadê as crianças? Cadê as crianças? Vamos procurar, vamos procurar as crianças. Cadê as crianças? Cadê as crianças, meu Deus? Cadê as crianças? Oh, minha Nossa Senhora! E aí, Concinha, fez boa viagem? Cadê a mercadoria? Fiz boa viagem. Vocês sabem minha luta de São Paulo até Salvador? Com esses meninos? Esse branquinho aí chorando, abrindo a bocona, essa aí comendo. Essa menina comeu foi 3 pacotes de biscoito. Pera aí, velho. Essa é a mercadoria? Você tá louca? Eu falei criança de colo. Qual gringo vai querer, meu Deus? Pagar por essas coisas aí? Ah, Nossa Senhora, eu trabalho com você há quanto tempo, Malvina? Eu não acredito. Dê um jeito, suma com essas crianças.
Que jeito eu vou dar, Malvina? Já tem esse menino aqui que come como uma banana esse Roberval. Tão fácil. Mate. Carmelita. Então, minha irmã? Me perdoe, minha irmã. Mas o que aconteceu? Roubaram nossas crianças. Não. Roubaram. Não, não é possível, minha filha, não. Claro. Não é possível. Como é que você deixou isso acontecer? Eu quero minha filha de volta. Não vou matar criança nenhuma, não. Então é um problema seu, quero a mercadoria. Não foi isso que eu pedi, não foi crianças adultas. A menina é linda, parece uma indiazinha, o menininho tem um olho claro, todo bonitinho. O menino dança e canta e tudo. O pessoal vai se apaixonar por ele, Malvina. Então, eu preciso de todos os detalhes, todas as informações possíveis. A minha amiga veio me visitar. Saímos pra almoçar. Quando eu cheguei, deixei as crianças com a empregada, né? Quando eu cheguei, não encontrei. A governanta estava morta, a empregada sumiu, meu filho também sumiu. Quem são as crianças? Uma é minha filha, que eu deixei aqui com a minha irmã. Saí para resolver as coisas, não era para eu ter feito isso. Eu gostaria de saber a profissão de cada uma de vocês. Bom, meu marido e eu somos donos de uma grande empresa, uma multinacional. Nós somos pecuaristas, temos fazenda. Eu desconfio de um sequestro. Vamos fazer uma investigação na casa. E eu desconfio da empregada, a Concinha. Da empregada? Isso. Ai, olha, eu tô no nervoso e quando fico nervosa você já sabe que anda de mijar, né? É, problema é seu. Que problema meu? Tô me mijando todo aqui? Ah, passa aqui o olho nesses meninos. Vai, ingrata. Você tem dinheiro por causa de mim, rapaz? Deixa eu largar uma mijada aqui. Gente, pelo amor de Deus. Não acredito. Eu vou fazer o quê? O quê que eu vou fazer? Ah, desgraça! Toma, desgraçada, miserável! Só faz me atrapalhar! Morreu, desgraça! Toma mais um aí! Fica aí, viu, meus amores? Fica aí. Tia ama vocês também. Oh, minha Nossa Senhora. Como é que eu vou deixar essas crianças aí? Vou pegar, minha Nossa Senhora. A senhora dá um jeito. Venha, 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 meu amor. Venha. Oh, tão bonitinho. Seu nome vai ser Cinho, viu? E o seu nome vai ser Lucinha. Viu, amor? Oh, minha Nossa Senhora. Quinze anos depois. Mas sim. Eu te falei o quê, Sil? Pra você, olha a lua. Agora a maré tá cheia. Quero ver como a gente vai mariscar. Concinha vai matar a gente, viu?
Você vai ficar aí parada, meu filho? Bora adiante. Eu tô com sono, bora logo. Ô, Sil! Ô, Sil! O que é? Esqueci minha panela! Tô vindo, mulher, vai logo! Olha, vou na casa de tarde pegar o emprestado, daqui a pouco eu volto, viu? Não demore não, viu, mulher? Tá! Quem samba na beira do mar é sereia, o mar sereno. Mar sereno quando ela pisou. Sereia, entra com essa muqueca, vai ficar beleza! Acho que tem até um biscoito aqui. Mistinho! Vem cá, meu filho, toma aqui um biscoitinho. Viado, o balde da bicha tá cheio. Deixa lá, viu? Você sabe como essa bicha é. Seu! Oxi! Segura aqui, por favor! O que é isso aí? Quando foi 4 horas da manhã? Lá em casa tá todo mundo desempregado, viado! Mas ninguém tem necessidade de roubar, não! Roubar sim, que eu vi você com sua panelinha metendo numa bode cheia de marisco! E aí, pra seu governo, eu vou falar pra dona Cocinha, viu? Você não vai dizer nada! Você tá pensando que você é mais forte que eu, é? Margarete me contou tudo. Margarete. Falou que até faca tá rolando. Margarete é boca de bomba, Val. Vem cá, Val. Aí. Ah, não quer acender não? Não quer acender mais cena. Vou lá. Vou lá resolver essa parada. Vai, meu irmão, bora, caralho! Bora, porra! Bora pra fuder aí agora! Vicinho! Faz favor, meu filho! Ô, Bicinho, você viu o Lucinha em cima, meu filho? Ó, dona Concinha, eu vi ele lá pelo lado do Coroa e acabaram brigando lá. Briga por quê? Por que isso, meu Porque filho? Porque sim, roubou outro. Você tá chamando tudo de ladrão? Você se compreende e procura o seu lugar. Ô, Cinho, o Lucinha tá atrás de vocês dois. Já está vindo, viu? Até agora, a comida lá no fogo, rapaz. O tempero todo lá, só esperando o marisco. Seu descarado. Seu descarado. Toma dentro de homem, rapaz. Você tem que pegar a mulher, banana. Safado. Descarado. Tem que pegar a mulher. Eu não tenho um papo sua cara, não, viu? Que é um ordinário. Filha da puta! Oh! Meu pé! Fazer banana de nada mais aqui!
tudo de ruim. Saia! Pombagira! Atrapalhação! Saia! Não adianta nem tremer. Tudo que tá atrapalhando na vida de meu filho. Tá pra ir pra folha como tá. Toda dormindo. Você sabe o que significa isso aqui? É olho. Sai! Saia! Tá atrapalhando a vida de meu filho. O que é isso aqui, Lucinha? O que é isso aqui? É isso, Lucinha? Você não se nega, não, viu? Que eu não tô boa com sua cara, não, viu? Eu não tô boa com sua cara! Desde hoje que eu tô pra te pegar! Ouviu? Vai! Vai, ordinária! Só aqui no Hospital Universitário da Freguim, referência no tratamento da AIDS. Tira a Lucinha dessa. Faz com que onde ela entregue o currículo, contrate ela. E seja um lugar com empresa só de mulher. Porque Lucinha tá uma piranha. Essa profissão de piranhagem não leva ninguém a nada. Quem é? Quem é? Me encarna, viu? Encarna. É o que, menino, que você quer? Tio tá aí? Tio tá ocupado. Quero falar com ele. Quer falar o que com ele? Conversar. Que conversar, rapaz? Você compreende que eu não quero você andando com meu filho? Precisa aí? Precisa aqui que eu não gosto de você. E você sabe. Seu pai sabe que você tá andando todo apertadinho. Todo malinho. Sabe. Qual é a sua, rapaz? Você compreenda? Por que não vai arrumar uma namorada? Não gosto. Você que tá dizendo a todo mundo que meu geladinho é aguado, né? É, eu aguado mesmo. Olha a minha idade, olha a sua. Ô, Val! Qual o problema, velho? Tá querendo me bater aí, ó? Tá querendo me bater? Me empurrou em tudo, Val! Val, pelo amor de Deus, Val! Val! Maluco, é? Val, não, Val. Eu tava botando pilha. Espera aí, Val. Ô, meu filho, você não. Não quero que você se meta em nada. Vai pra aí! Ontem estive no morro e voltei chorando em meu povo, sofrendo crianças penando. Disseram que compraram o morro, estão derrubando os barracos, estão se acabando. Ô, Zinho! Ô, meu filho, não tá me chamar, não? Olha, Zinho, tô fazendo essas pipocas aqui. Você vai vender lá embaixo, viu? Você vai ganhar 30 centavos, meu filho. 30 centavos? Tá ruim, é? Tá. É 100 reais cada pacote. Se o povo fiar, você pode despachar até por 5. Tá vendo que lá embaixo ninguém compra pipoca? Compra sim. Você já vendeu pipoca lá embaixo? Não. Ah, então compra. Tô fazendo aqui é pra te ajudar, excomungado. Você quer vender e não ganha nada, descarado. Só ficou eu e minha tristeza. É. Meu filho único, brincadeira, é isso mesmo, tá bom. Que raiva, assim. Eu tô morrendo de vergonha de estar vendendo esse pipoca aqui. Nem me fale, Lucinha. Tá todo mundo olhando pra gente, assim. Eu tô com vontade de jogar essa bandeja no chão. Ô, velho, Mimi foi lá de novo, cara. Se ele de novo, você já sabe, viu, velho? Deixe ele, Val. Agente Roberto? Pois não? Como tá lá o caso das operações dos meninos sequestrados? As operações, né? Tá um fracasso. Até agora nada. Viado! Vendendo pipoca, bicha! Fazer o quê, viado? Se o Concinha mandou vender pipoca aqui na praça. Vender aonde mesmo? Aqui na praça, viado. Bicha, esses viados da Barra Yondina. Vê você vendendo pipoca, vai te chamar de pão com ovo. Fazer o quê, né, bicha? Eu tô há 3 dias sem comer nada. Cozinha disse que se eu não vender essas pipocas aqui, que eu não vou comer chegar em casa. Ó, bicha, eu vou ali. Bicha, deixa eu ir com a senhora. Atrás de mim, vendendo pipoca, bicha. Nem no sonho. Quem vê assim, pensa só tá só com vale transporte no bolso.
Ah, minha filha, eu tô aqui do mesmo jeito. Eu mudei de equipe de detetives. Oh, mudou? Mudei. Eles são mais eficazes. Talvez consigam encontrar nossos filhos. Eu também mudei. Já gastei muito. Tô tendo depressão, tomando remédio contínuo. Já despedi os empregados todos da casa. Tô só. Eu também estou muito doente. Eu não sei que doença é essa, os médicos já me sinalizaram. Não sei se vai ser possível eu reencontrar minha filha. Vai reencontrar, sim. A esperança, minha filha, é a última que morre. Eu tenho esperança. Ih, olha pra lá, velho. Olha pra lá. E aí, qual foi o cara gostoso da sua irmã? Não sei, deve estar por aí pelos pastos. Quanto sua pipoca aí, rapaz? R$6. Porra, é essa, rapaz? Que pipoca cara não posso fazer nada com você, mandou vender por 6. Posso fazer até 5. Nem na barra eu acho pipoca cara assim. Então vai lá comprar na barra. Você é maluca, hein? É R$5. Vão querer? Vocês vão querer a pipoca? Fale baixo, rapaz. Fale baixo, você tá na favela, você é maluca, hein? Quem são vocês, Bruno? Eu falo baixo. Fale baixo. Cozinha vai me matar! Meu Deus, e agora que eu vou chegar em casa sem essa pipoca? Cadê o fósforo? Cadê o fósforo? Oi. Tudo bem, minha filha? Tudo bom. Porra. Oi. Você viu Lucinha em cima aí? Desceram aí. Desceu, foi? Foi. Foi pra onde, Rai? Ah, eu nem sei. Ah, esse Sim tá numa fase de pegar mulher, meu filho. Ele tá botando pra lascar. Sim, tá demais. Tá demais mesmo. Chega aqui. Tô sabendo que esse Sim tá muito afeminado. Afeminado? Quem falou isso? Cala a boca. Que, cala a boca o quê, minha filha? Eu vou saber da notícia dessa e vou ficar calada? Pare, depois você vai saber de tudo. Quem tá se espalhando isso é Margarete, né? Ah, Margarete foi? Só pode ser ela, porque ela tá dizendo que aqui a Coelba tá lascando todo mundo, que tá todo mundo de gato, que até sua casa também tá foi? De gato. Ai, meu Deus, Margarete tá demais. Não. Ah, viu que eu falei? Oh, Rai, não gosto de conversa, não jogar conversa fora, não, viu? Tchau, tchau, tchau. Tchau. Fica de boa. Velha maluca. Ontem, Consinho vendendo pipoca na rua, os meninos passou e jogou a pipoca toda no chão. Que meninos, Sinho? Que esses meninos, Sinho? Quando eu te pegar, Sinho, só Deus tendo misericórdia da tua vida. Eu não quero fazer uma arte com você, menino. Eu não quero te maltratar. Eu não quero te bater. Mas você só tá levando pra esse caminho. Pra esse caminho. Calma, eu te conheci de algum lugar. Você não é filho de Judite? É sim. Então, meu filho, bora conversar, bora se acertar. Você é meu filho de leite. Eu não lembro, não. Me lembra, não é? Se você era criança, como é que você vai lembrar? É verdade. Não é isso? Bora se acertar, bora ver como é que eu vou ter que pagar esse dinheiro. Você sabe que eu vivo de vender geladinho. Quanto é que esse menino tá te devendo? Um
Vou dar 2 dias, senhora, se ela me dá esse dinheiro aí. 2 dias tá muito pouco, meu filho. Muito pouco o quê? Vai ter que me dar, tá entendendo? Eu tô precisando do dinheiro. Ô, meu filho, calma. Então ela tá viva. Consegui. Preciso reunir os papéis. O Brasil tá em crise, você tá ligado, né? Que você não é besta. De besta você não tem nada. Passa aqui, de hoje a 2 dias que eu vou terminar de pagar esse dinheiro seu aí. Viu? Favorável, favorável, você, favorável. Bota juízo na cabeça desse menino. Toda miséria, tá falando desgraçada. Hoje não foi no dia. Meus 300 reais. O que houve aqui? Todo mundo tá falando dessa gritaria. Já veio tomar parte, Mimi? Já veio tomar parte? Pra abrir a boca lá embaixo? Pra tá falando todo mundo? Se o que acontecer aqui cai na boca de Margareta, hein? Tá fudido! Vai procurar outra história, rapaz, em outro lugar! Chega! Chega de putaria! Ah! Ah, hoje não foi meu dia, viu? Preciso marcar uma reunião pra hoje sem falta. Pode chamar o Carlos, Santos, todo mundo. Importantíssima reunião. Virou um depósito. Marcas e equipamentos estão sem uso. Bom, gente, você ligou informando que é uma novidade, aí estamos aqui. A novidade? A novidade é essa aqui, ó. As crianças estão vivas. Como eu consegui reunir provas suficientes para afirmar isso. E digo mais, Malvina. Esse é o nome. Ela que conseguiu sequestrar as crianças junto com Concinha, que hoje toma conta das crianças, que não são mais crianças, e sim adolescentes. Interessante. Como é essa Malvina? Como ela é? Aqui está toda a vida dela. Diante disso tudo, como vamos chegar na Malvina? Como vamos chegar não? Já chegamos. Ela está em Salvador, na Bahia. Ah, então ela é essa aqui, né? Isso mesmo. Uma pilantra. Ela pensou que ia enganar a polícia por tanto tempo. Caso encerrado. Caso encerrado, gente. Olha só. Você lá pra Salvador. A partir de hoje, você vai entrar nos quintal dos outros. Você vai roubar galinha. Você vai roubar pato. Você vai roubar codorna, você vai roubar porco. Já tô devendo o dinheiro aos caras por causa de Val. E amanhã, antes do galo cantar, eu quero você na rua. Catando latinha. Que esse povo de Salvador, você sabe que esse povo é água dura. Como é uma água desgraçada, então tem muita lata na rua. Você vai catar lata, você vai catar jornal, você vai catar papelão. Tá me ouvindo? Até baga de cigarro, se você achar, você pegue. Porque você vai ter que vender, que eu estou precisando dessa grana e é problema seu. Tá me ouvindo, Lucinha? É 10 mil reais, meu filho. 10 mil reais, Concinha? Onde é que a gente vai conseguir 10 mil reais? Ah, eu vou te dizendo que você vai ter esses 10 mil reais de novo. Eu acabei de falar o que é você, rapaz. Que você vai fazer o quê? Pra arrumar esse dinheiro? Você vai roubar! Você vai roubar! Você não sabe a raiva que eu tenho de você, senhor! Você não sabe! Tô prestando esse dinheiro pra tapar a boca de Mimi! Que Mimi é descarado! Ah!
Agente Roberto, São Paulo. Agente Sacramento, aqui de Salvador. Cadê o delegado? O delegado está vindo no próximo voo de amanhã. Bem, aqui estão as provas. Tudo que eu consegui rastrear, todos os lugares onde Malvina, a escorregadia, fez compra no cartão de crédito. O último local foi no Mercadinho aqui próximo. Bora! Bora, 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 bora! E o dinheiro da Laquinha? Bora! Calma, deu você catar! Aí, Conselho, eu fiz tudo o que você pediu. Entrei na casa de Mimi, roubei o celular de Mimi, peguei até os ovos da geladeira de Mimi. Entrei na casa de Margarete, peguei pato, peguei galinha, peguei marreco, peguei tudo a casa dos outros. O dinheiro aqui, Conselho. Você fez isso tudo? Valeu. Ô, gente! Ô, gente! Você quer me passar pra trás, né, filho? Você tá me achando com cara de otária, é, filho? Isso aqui é dinheiro, rapaz, que roubou tanta coisa! Você roubou muita coisa pra dar só 20 reais! Bora, bora, Lucinha, me dá o dinheiro aí! Só tem esse, Concinha. Só tem esse dinheiro aqui, Lucinha? É. Esse menino roubou tanta coisa, só deu esse dinheiro, Lucinha? Foi. Meu Deus do céu, minha Nossa Senhora! Vocês estão me tirando como besta mesmo, né? Mas o de vocês tá guardado. Não vai dar o resto do dinheiro não, né, pai? Não tem não, né? Ah, tá bom. Me aguarde. Me aguarde. Fica aí nesse lugarzinho mesmo que eu vou fazer. Você vai dar o dinheiro. Você vai dar sim. Eu vou dar o dinheiro, sim. Você não vai dar nada, Lucinha. Você não vai dar nada. Você não vai dar. Ela vai matar a gente. Não importa, não importa o que aconteça aqui. Você não vai dar, Lucinha. Guarde o dinheiro aqui, é pra gente tomar café. É pra gente tomar café. Aconteça o que aconteceu. Você promete, Lucinha? Prometo. Você promete que não vai dizer a ela? Prometo. Então guarde o dinheiro aí. Eu tô com medo, sim. Não importa. Você promete. Passar pra trás. Me passar pra trás. Vai passar pra trás. Você vai me passar pra trás. Aí. E bota essa bundinha branca pra fora. Sim, você já pensou assim? Você quer entregar o dinheiro, rapaz? Ou você quer ficar marcado? Seu dinheiro, sim. Ei, sai, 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 não tem problema? Sai, problema! Será que vamos encontrar essa mulher? Já perdi as esperanças, confesso. A localidade é grande, tá difícil. Mas não podemos entregar os pontos. Precisamos de mais agentes de rua. Somos só nós dois, numa localidade com mais de 15 mil habitantes. Senhor! Ô, senhor! Levanta aí, meu filho, eu quero falar com você. Lucinha, bota essa cadeira pra lá. Pode dar um tempo, minha filha. Para um pouquinho de varrer. Olha, eu tô de boa com vocês, viu? Tô legal, tô feliz. Tô indo viajar pra ver meus parentes. Vou ver meus patos, minhas galinhas. E por favor, não meta a Mimi aqui. Você sabe que Mimi é mal influência. Margarete vai ficar de olho em vocês que eu pedi. E você tá ligada, né, Lucinha? Que Margarete é boca de bomba. Esse é o som, querida! Eu sou, Liga o som! Liga o som! E aqui, né?
atitude. Vou ligar pra ela. Concinha? Minha filha, por favor, vem até sua casa tomar uma atitude contra seus filhos. Porque a zoada está terrível. Depois que você saiu resolvendo fazer um brega aqui em sua casa e as pessoas tá chamando a rua a atenção, as pessoas indo, voltando, subindo, entrando, saindo, muita zoada, ninguém consegue assistir uma TV, ninguém consegue atender um celular, entendeu? E um sono em uma altura terrível. Mas rapaz, tá certo isso, Sil? Isso, Lina. Concinha tá sabendo de uma coisa dessa? Uma festa de Sil. Meu Deus. Tem serviço. Estou esperando você vir até aqui pra você resolver o problema dessas filhas, terminar com este som. E agora que eu estou muito nervosa, não estou bem. Você sabe que eu sou uma pessoa que tem um problema de saúde e não estou bem. Estou muito chateada e muito enraivada. Estamos aguardando você e peço que você não demore. Passar bem e tchau. Senhor, você viu uma agulha aqui, senhor? Costura esse coador aqui pra fazer um café pra gente. Senão não vai ter café hoje, viu? Só Lucinha, pode levantar daí, viu, sua negrinha? Negócio de presepada, tanta presepada. Não tô vendo nada demais. Não vi nada demais. Pra você ficar nessa frescura toda. Olha, eu vou tomar um café, vou fazer de qualquer jeito, porque se eu não tomar um café hoje, ai, eu não sei não, viu? Vamos sair dessa. Largue aí! Pode largar!
pegar esses ovos aí. Já te falei que é um meu e um de Robert Val. Um pra mim, um pra sim. Que nada de vocês. Eu vou deixar de fazer pra Val e pra mim, pra fazer pra vocês. A gente tá com fome. Problema teu, Luquinha. Se saia. A gente não vai comer nada. Não vai comer não, que não tem. Eu tô dizendo a você que não tem? Sim. Se saia, minha irmã. Aqui não tem nada pra vocês. Mas eu te pago os ovos, com você paga, eu quero sim, a cara de pau. Você não paga nem a luz que você deita. Você vai ter condições de me pagar 2 ovos? Você sabe quanto é 2 ovos, né? Eu ia ter dado o filho desses meninos logo quando eles chegaram. Trabalho danado. Me ajuda em nada. Bora pra vender pipoca. Não vem. Como diz. Vende geladinho, como diz. Que nada. A tua é cheia. Cheia, tu cheia. Vou separar aqui, aí, separar. Aqui é de Lucinha e aqui é de Val. Esse cantão aqui é de Val. E o deles eu vou picar liçal. Tá quase pronta, viu, Lu? Eu sou barril, eu sou barril dobrado. Que zoada foi essa aí, Lucinha? Você tá maluca, é? Você quer botar a pele? Você tá sentindo o quê? Eu não arrumo emprego, Zinho. Sai, calma, que você vai arrumar emprego. Uma farofa aqui, ó. Pra acordar a filha, viu? Quem vai resolver esse problema aqui é só. A senhora do Bela não é santo? Tô frio. Você pensou o quê, velha? Hein? Que podia me dar um golpe. Ai, não acredito. 16 anos! Eu te procurei por 16 anos. Te achei, mulher. Você achou o quê? Sua velha desgraçada. Que ia sumir? Sem me dar uma explicação. Saia da minha casa! Saia! Sua casa! Não. Quem tem que sair daqui é você. E com a polícia. Polícia? Polícia? Era tão fácil, né, velha? Malvina! Malvina! Mal. Mal. Não acredito. Mal pra conversar, mal. Mal? Mal? Hoje eu sou mal? Mal. Você me deu golpe. Era tão fácil. Meu Deus. Velha, eu te dei uma ordem. Bobagem. Mate as crianças. Mas você quis dar o quê? Uma de santa, de boazinha. Minha filha, nossa amizade é de quantos tempo, mal? Toda vida a gente resolveu nossas paradas. Toda vida a gente ajudou a uma, ajudou a outra. Olha, aquele dinheiro que você me dava era uma porcaria. Quem mais ganhava era você. Quem mais ganhava era eu. Quem me deu o golpe foi você, velha. Você agora me chama de mal? Nós somos amigas, tempos atrás?
E a paulada que você me deu, você esqueceu? Ô, paulada não, minha filha, que tem duas. Quem esqueceu foi você. Ai, você é muito prepotente. Tá fazendo isso aqui, Mimi? Ô, Mimi. Você tá fazendo o que aqui? Você ouviu o que aqui? Nada? Então, se você não ouviu nada, você fique na sua. E se você ouviu, você se soma. Vai atrás dele, vá. E você? Tá satisfeito agora? 10 mil. Eu não quero conversa mais. 10 mil. Quem fala sou eu. 10 mil. 10 dias. Eu vou te procurar, velha burra. 10 mil não tem. Ô, mal! Oi! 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 Bora! Cala a boca! Cala a boca! Cala a boca! Vem cá! Vem cá! Vem cá! Tá. Fica aí, viu? Fica aí! Isso aqui é pra você aprender a parar de ficar ouvindo a conversa dos outros, rapaz! Cala a boca! Cala a boca! Cala a boca! A casa caiu pra você, menino! Abra a boca, abra a boca. E aí, gente, não participar dessa festinha, não? Vai sim, senta aí, velho. Mas o meu barro. Ai, que dor de barriga. Qual foi? Espera aí que eu vou ali cagar, viu? Cuidado pra você não ficar lá mesmo. Guarde meu barro que eu vou aqui e volto. O que tá acontecendo aí, meu irmão? Romeval! Romeval! Sido sorte que eu tô de boa maré hoje, por isso que eu não vou te matar, meu pai. Se sai daqui, vá. Tira essa malvina do meu caminho, minha Nossa Senhora. Que malvina desgraçada, miserável. Já dei uma cacetada, já aprontei, já chamei pra esquema, já chamei pra jogo. E nada. Ela quer me denunciar, ela quer me ganhar, ela quer me lascar. Caiu na boca de Margarete, eu tô lenhada. Que sim, mas Lucinha não é meu filho? Tô lenhada de vez. Ah, se eu tivesse dado sim, Lucinho, mas a descarada Lucinha, eu não tava passando por essa agora. Eita, que agora que eu tô frita, me lasquei toda de vez, com malvina na área. Malvina. Deixei ele lá preso no terreno baldio. Ai, meu Deus do céu, eu tô aqui tão preocupada. Se a mãe de mim me chegar aqui procurando esse menino, não sei o que é que eu vou fazer da minha vida. Olha, você vai voltar lá. Você vai voltar lá.
Vá lá, meu filho, onde você deixou ele. Pegue ele e jogue ele dentro do mar. Joga dentro do mar. Olha, Margarete tava aqui um dia desse falando que ele não sabe nadar não, viu? Você sabe que Margarete é boca de bomba. Ela largou aqui e eu peguei, viu? Então agora eu tô te avisando. Vá, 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 vá adiantar. Alô, delegado Pereira? Já descobrimos onde é que ela tá. Vamos seguir ela 24 horas. Só vamos esperar ela ir pra casa da velha. Isso. Afirmativo. Vamos seguir ela. Procurando o que, meu pai? Tem a santa guerra. Foi pro mar, mas em a santa guerra. Foi pro mar. Oi! Oi! Oi, minha Nossa Senhora! Oi, meus guias vêm me avisar! Mataram meu menino! Mataram o Val! Oh, minha Nossa Senhora, eu te pedi tanto! Eu te pedi tanto, minha Nossa Senhora! A senhora tomar conta do meu menino! Oh, minha Nossa Senhora! Oi! Quem matou ele foi Black! Meu descarado, safado! Eu disse a ele que eu ia pagar! Eu falei com ele que eu tava com o dinheiro dele pra pagar! Ele tirou a vida do meu filho! Oh, minha Nossa Senhora! Me acorde! Ai! Oi, me acalenta! Senhor, vocês não são filhos de Ursinha. Quem foi que te contou isso, Mimi? Eu entrei lá e eu vi a conversa de Dona Ursinha, uma tal de Malvina. Quem é essa Malvina, Mimi? Uma ficante de criança, de bebê. Vocês foram roubados, tirados da sua família. Mentira, Mimi. Mentira. Vocês nunca repararam que você é negra e eu é loiro? Não tem a possibilidade de vocês serem irmãos. Isso aqui é o sol, Mimi. Eu sou irmã de Sil Sim. Acorda, Lucinha. Mimi tá certo, Lucinha. Não somos irmãos. Consciência. O miserável do Roberval ouviu tudo. Me pegou ouvindo a conversa. Me amarrou em uma árvore. Eu dormi lá. Eu passei a noite no meio de mato. Minha mãe tá lá na sua porta, atrás dele. Você, velha, fez um acordo comigo. 10 dias! 10 mil na minha mão. Esqueça! Porque meu filho morreu foi hoje! Eu quero o meu dinheiro, velho! Eu não tenho, minha filha! Eu não tenho não, sua diaba! Peraí, você tá tentando me dar um golpe de novo? Ó, novina,
Então, sua providência. Eu tô cheia de você, velha. Cheia! 16 anos você me roubou. Eu te dou 10 dias. E você quer que eu tome providências? Malvina. Malvina, ô mal. Malvina. Bate essa arma, minha filha. Guarda essa arma. Guarda essa arma. Guarda. Velha. Você me faz perder a cabeça. Thank you.
bora, bora. Calma, calma, Black. Calma, que agonia. Deixa eu largar uma mijada aí, rapaz. Hora dessa? Ai, tem hora pra mijar, Black. Me deixe, viu? Ah, sai de baixo, aí, viu? Que nada. Quem sabe da minha situação sou eu. Olha pra lá, rapaz. Se compreenda. Nossa. Que véia chata do caralho, viu, meu irmão? Ah, eu sou uma senhora. Fica aí de boa, viu, Blackinho? Eu tô terminando já. Você sabe que a velha, pra mijar, dá trabalho, né? Pra levantar, então. Fica de boa, viu, Blackinho? Toma, Blackinho, toma, desgraça! Toma, miséria! Aê, cozinha! Bora, quer do lado? Oxi! Bora, sua piranha! Bora, toma, cozinha! Ô santo, manda reforço. Ok. Nossa senhora, pode dar um tempo aí. Agora é comigo e Iemanjá. Se é pra morrer, vai morrer todo mundo junto. E agora? Pega ela, Cinho. Calma, calma, Cinho. Calma, Cinho. Pega ela, Cinho. Cadê a arma? Pega ela. Diabo, cadê a arma? Cadê a arma? Pega ela, senhor! Me largue! Me largue! Ai! Ela já! Me ajuda! Só dessa vez, eu não te abuso mais. Sim, Lucinha, me ajuda. Iemanjá. É hoje que eu vou poder encontrar minha filha. Que bom, minha irmã. Isso é maravilhoso. Todos esses anos eu esperando. Até me arrumei toda pra poder tá ver. Tá linda. Ai, que bom. Desde ontem eu já estava me preparando, preparando a casa pra recebê-la. Ai, chega, não me sinto bem. Me dá uma emoção. Que emoção, não vejo a hora. Até sinto mal, sabe? Que emoção. Minha irmã, tá sentindo alguma coisa? Minha irmã? Minha irmã? Jaque! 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 O que foi? Minha irmã.
Regina? Regina? A mulher tá morta. Aqui estão os filhos da senhora. Joaquim, mulher. Só 2 meses já. 2 meses que eu tô... Você já viu alguém que tem dinheiro, mulher? Fica preso nesse país? Molhei a mão do advogado. Claro, molhei a mão do advogado. Paguei fiança e saí. Sei. Concinha? Beruló morreu, minha filha. Meu Deus, foi uma boa de uma banana na frente do fórum, minha filha, pra todos eles. Sabe por quê? Tô no país, tô no Brasil. Aqui ninguém fica preso. Beijo, meu amor. Tchau. Boa tarde, senhora. A senhora tem abre caminho aqui? Essa mesmo.